Gostoso os baixos dos pianos. Esse maçoquinha passando a pancho. De novo, Heinz, faz isso para o filminho. É, essa é o Eita. Então, tem, ó. Faz de novo isso que você tá fazendo aí. Essa... Faz okay, os tchotchopoli, mas sem ser entretenido. O tchotchopoli, não falou que ia ter? Enquanto isso... Zequinha! Oi! Vocês estão ouvindo o ensaio da Swiss College Dixie Band para apresentação no Festival de Jazz Brasil, Minas Gerais. Aqui, direto de Belo Horizonte. E agora, prosseguimos da redação. É com você, Bonner.